Olá, boa noite a todos. Boa noite, família, canal Lightworkers, trabalhadores da luz. Talvez não haja uma área mais controversa que a ufologia. Colocamos aqui na descrição a análise de um vídeo feito por um ufólogo amigo. Esse vídeo foi gravado por mim em 18 de janeiro de 2018, ou seja, o canal ainda não existia, na verdade, não havia na nossa mente a mínima possibilidade disso acontecer. Como nós não conseguimos fazer uma análise do material em questão, enviamos para o ufólogo Vanderlei, que fez isso por nós e deixou o resultado em seu canal. E pelo seu trabalho e dedicação, o canal deveria ser mais visitado, ter mais inscritos e ter uma visibilidade maior pela seriedade com a qual ele lida com esses fenômenos. O vídeo mostra o que ficará registrado na mente de vocês como algo muito incrível e aconselhamos que, além de ver o conteúdo, leiam também a descrição lá no canal do Vanderlei Cronin. Hoje temos muito contatado, mas os casos estão espalhados por todo mundo, sendo o caso mais conhecido do casal Betty Barney Hill, que foi o primeiro registro oficial. Parece fácil entender que, assim como no tempo da colonização, países enviavam seus navios para encontrar novas terras, então não é impossível imaginar que existam outras espécies que nem temos ideia de como são, assim como tinham indígenas e outras etnias na colonização. Então, eles podem enviar representantes para averiguar, colonizar ou controlar outros lugares. Não importa se uma pessoa acredita ou não. Se uma pessoa passa por uma experiência ufológica, ela se viu ou esteve a bordo de uma nave, manteve contato com seres benevolentes ou não, e isso é uma experiência pessoal. E a gente pode pensar, se existem OVNIs, as abduções podem ser evidências disso, mas não temos como provar a abdução. Então, se não podemos provar a abdução, chegamos à conclusão de que os OVNIs não existem? Não. Não podemos dizer que todos que afirmam que foram contatados ou tiveram uma experiência mais pessoal, estão vivendo um delírio coletivo há muitos e muitos anos. O problema é que quem vivencia algo não tem como provar esse algo. O vídeo que foi inserido aqui como recomendação mostra o quê? Vamos adiantar aqui um pouquinho da análise feita pelo Vanderlei. Quando naves entram na nossa atmosfera, entram em forma de energia, em forma de luz, e elas vão mudando de forma, vão mudando de cor. Podem ou não conter sondas que saem, recolhem dados e retornam para a nave-mãe. É preciso extrema cautela em depoimentos obtidos por meio de hipnose. Por quê? Porque alguém acha que viveu algo porque tem uma vaga lembrança. E se fizer uma hipnose, precisa fazer com alguém que tenha especialização nesse tipo de terapia. Pode ser uma ótima ferramenta investigativa, como também pode ser uma experiência traumática. Um pesquisador chamado Jacques Vallée disse que respeita essa ferramenta, mas discorda de alguns métodos. Ele acha que não é a melhor maneira de ajudar pessoas que passaram por experiências assim, e nem é a melhor maneira de ajudá-las a recuperar memórias. Então, a hipnose não pode sujeitar uma pessoa com dicas, com induções de memórias, seja de uma forma explícita ou não. A própria Betty Hill lançou um livro em 1995 e nele ela dizia, ainda diz, a razão pela qual eu escrevi esse livro foi para tentar fazer com que as pessoas se afastem da hipnose. Não deixem ninguém brincar com seu cérebro, quero dizer, você tem problemas o suficiente para conviver consigo mesmo sem que outras pessoas contribuam. Algumas pessoas nesta área podem ser muito, muito destrutivas. Algumas pessoas relatam contatos com seres altos, loiros, de olhos azuis,
que se auto-intitulam comandantes da frota tal, do comando tal, e anunciam que estão em missão de paz, mas esquecem que seres não benevolentes podem tomar qualquer forma, principalmente aqueles que são shapeshiftings. E totalmente ao contrário, podem invadir o sistema reprodutor humano quando capturam um de nós para coletar DNA. Já vimos muito isso nos roteiros dos episódios do Arquivo X, não é mesmo? Então, alguém logo diz: eu não acredito que existam. E se existirem, são muito mais inteligentes do que nós. Então, por que eles viajariam distâncias que nem podemos calcular para lidar com o material genético de uma espécie tridimensional? Depois de acontecimentos em fazendas americanas, principalmente com o gado, onde os animais eram encontrados com partes faltando, uma pessoa chegou a brincar: ora, se são tão inteligentes, por que precisam fazer isso sempre e sempre? Será que eles não têm freezer? Já vimos muitos casos, né? Já citamos no Arquivo X, no filme Contato, com a Jodie Foster, os contatos imediatos do terceiro grau, contatos imediatos do quarto grau, entre outros. Temos também um clássico, Eles Vivem, temos outro, A Invasão, com Charlie Sheen. Com certeza, muitos que estão aqui já passaram por situações que vivenciaram, mas não possuem provas, evidências, mas sabem o que viveram, o que viram e o que ouviram. O processo de despertar e a expansão da consciência, de uma certa forma, nos prepara para, quando houver o desacobertamento da existência de seres não terrenos entre nós, e a humanidade souber o tempo que isso engloba, os que se afastaram de nós achando que nós somos loucos serão os primeiros a nos procurar pedindo ajuda e informação. Nós somos os faróis, lembrem-se disso. Então, vamos nos preparar, porque esse dia não está tão longe assim. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Recomendamos que continuem revendo os conteúdos anteriores antes que possamos passar para conteúdos mais complexos ou semelhantes a eles. Gratidão a todos que têm nos ajudado de uma forma independente aqui na plataforma. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e, principalmente para todos nós, muita da verdadeira luz.